Olá, está começando mais uma edição do Estação Cultura. E hoje tem música ao vivo com o Gabriel Maciel e o Vinícius Ferrão, da Tribo Brasil, que fazem um show em homenagem a Ataulfo Alves. Tu também fica por dentro do Gallery Night Poa, que vai abrir à noite oito galerias de arte contemporânea na capital. E a gente começa com Bienal. Conheça a mostra A Poeira e o Mundo dos Objetos, em cartaz no segundo andar da Usina do Gasômetro. Toda a nossa intenção ao construir essas exposições também era que elas fossem legíveis ao público, de modo que o público pudesse se aproximar desses temas que às vezes parecem muito crípticos de dentro do mundo artístico, etc., mas que pelo conjunto de obras expostas no espaço se pudesse fazer uma leitura a partir dos repertórios de cada um dos visitantes. Normalmente indesejada sobre os objetos ou recobrindo o olhar, a poeira ganha status de arte. Pode parecer que a poeira seja um tema bastante diferente, mas foi o modo que a gente encontrou para falar sobre um elemento da produção artística contemporânea que às vezes as pessoas até têm uma certa dificuldade de compreender. Nos últimos 40 anos, existe uma relação dos artistas cada vez mais profícua com relação à desmaterialização do objeto artístico. E isso significa reduzir ao objeto mínimo, a trabalhar com o fragmento. A partir dessa questão do fragmento, do desfazer-se dessas obras, nós consideramos que seria interessante tratar a poeira como um elemento de vínculo dessa produção, né? Já que a poeira também é uma coisa que está em todos os lugares e é uma das coisas mais constantes no ambiente museológico. Então, ao mesmo tempo que, vamos dizer assim, a praga dos museus, que precisam estar hermeticamente fechados, etc., os artistas também subvertem isso, trabalhando com a poeira como modo de operar e de fazer com que as pessoas tenham uma relação com o objeto artístico. Essa é uma exposição que tem um objetivo de sinalizar para essas questões que são tanto afetas à produção artística, quanto também de ampliar um pouco o olhar sobre as possibilidades de trabalho de artístico para além dos suportes mais tradicionais. Trabalhos de 39 expositores trazem esses fragmentos para suas inspirações. Tem obras cujo estímulo é justamente que o público as transforme em pó. Então tem um pouco essa relação com a capacidade da obra de arte não ser uma materialidade permanente. Com essa efemeridade do objeto artístico, com obras que acontecem no espaço, mas não ficam. Então, que é muito a característica da produção contemporânea e que leva também, eu acho que vista de um modo conjunto nessa exposição, há uma aproximação das pessoas com esses elementos que torna mais claro essa intencionalidade dos artistas. Hoje até sexta-feira, oito galerias de arte contemporânea estarão abertas ao público de noite com uma programação especial. Nós conversamos sobre a iniciativa com a Niura Borges, da Galeria de Arte Mamute, e com a Andressa Cartegiani, da Galeria Península. Sejam bem-vindos à Estação Cultura. Oi, certo? Bom dia. Oi. Bom, vamos falar sobre o Gallery Night Poa, né? É a segunda edição que ele acontece na cidade. Ele propõe a visitação à noite para estimular o público aí nas galerias e também um certo tour para essas galerias de arte contemporânea. É isso, Niura? Isso, é isso, Domício. Muito obrigada pelo convite. Enfim, adoro estar aqui no Estação Cultura. Mas então, essa ação, ela é uma ação de oito galerias de arte, né, que fazem a abertura das portas até às 20h30 para proporcionar ao público um acesso, né, para que eles venham às galerias, visitar as galerias de arte, as pessoas que trabalham, né, possam ter esse acesso. As galerias, então, produziram ações diferenciadas nesses dias de visitação até às 8h30, né, às 20h30. Então, nós temos visita guiada, exposição, ateliê aberto, enfim, uma série de atividades em que essas galerias proporcionam ao público, né? E nós temos também, assim, uma novidade para esse Gallery Night é o lançamento do mapa das galerias. Então, nesse ano, nós tomamos a iniciativa de construir um mapa, né, de localização dessas galerias que participam do Gallery Night.
Então, a Mamute, no caso da Mamute, nós vamos ter no dia 11, então, o lançamento, na verdade, no dia 11 é o lançamento de todas as galerias, lançam um mapa das galerias, né? E das galerias de arte contemporânea de Porto Alegre. É preciso também dizer que a gente está trabalhando, nesse momento, as galerias de arte contemporânea, né? E no dia 12 nós temos o Franz, o artista Franz vai falar, que é um artista representado da Mamute, ele vai falar sobre a sua produção, seu processo de criação. A exposição do Franz está no terceiro andar da galeria e ali ele vai estar recebendo as pessoas e falando sobre o seu trabalho. E no dia 13 nós temos um encontro também, uma visita dialogada à exposição da Sandra Rey, que está no segundo andar da galeria. Então, nesse momento, os visitantes vão ter a oportunidade de ter uma visita dialogada, uma visita guiada ali para conversar sobre o trabalho da Sandra Rey. E, então, cada galeria, na verdade, criou um momento especial nesses dias, né, do dia 11 ao dia 13. E a Andressa também pode falar um pouquinho. Falar um pouco especificamente sobre a Península, né, que a Península tem preparado. Então, a Península, nesses três dias, né, hoje a gente estará lançando o mapa, e a gente está recebendo dois artistas argentinos, que é a Bárbara Kaplan e Mariano Del Verme. São artistas que trabalham com esculturas geométricas, que causam confusões óticas e também com desenho, né? Eles trabalham também com um desenho que é, como é que se diz? Ele é instigado pela luz, ele aparece pela luz solar, é um desenho feito com limão, onde ele é fotossensível e ele vai aparecendo com o tempo e vai se modificando com o tempo. E esses artistas, eles estão em ateliê aberto, né? Porque essa é uma das nossas propostas novas na Península. A gente tem um grande ateliê e um acervo na parte dos fundos e na frente espaço expositivo. E eles vão estar ocupando toda a galeria, criando para as pessoas aberto ao público, né? Um ateliê aberto, as pessoas chegarem e verem como eles trabalham, conversarem sobre o processo criativo. E no dia 17, terça-feira que vem, abre a exposição, que é DOS, né, em homenagem aos sistemas operacionais obsoletos. Bom, interessante que, principalmente falando em arte contemporânea, a questão toda do processo é muito importante para a obra final. Então, nesse momento, é um momento de não só de visitação da exposição Espaço Positivo, mas também uma visitação a toda a galeria. Claro, e aí as pessoas vão ter a oportunidade também de conhecer o nosso acervo, né, que tem diversos artistas colaboradores, conversar com os argentinos, ver o processo deles, também adquirir o mapa, né, que as pessoas vão poder adquirir nas galerias, nos espaços. Né? É, isso é importante. Bom, o Rui falou, acabou de falar. Tem os espaços, tem a galeria, tem um mapa. A gente falou da Mamute, da Península. Quais são as outras seis galerias que participam? Então, né? Nós somos a Galeria Mamute, a Península, a Galeria La Photo, a Galeria Gravura, a Galeria Duque, a Galeria Artefato e a Bolsa de Arte. Né? O mapa é importante para quem não conhece, as pessoas que frequentam uma ou outra galeria de arte contemporânea já tem mais ou menos um circuito estabelecido, mas também é interessante para novas pessoas, novos espectadores, novas pessoas visitarem, conhecer os espaços através do mapa, né? Claro, Domici, também assim, uma coisa bacana é que nós temos um parceiro que é Pata Negra, que é o antigo Ovelha Negra, que é a champanharia, e essa champanharia também está recebendo os visitantes do Gallery Night com descontos especiais no encerramento das atividades, né? Convido que todos se dirijam também à champanharia para que tenham esses descontos especiais. Além disso, também, as galerias, no caso da Mamute, nós temos um desconto super especial na aquisição das obras de arte nesses dias do Gallery Night. Certo. Obrigado pela presença de vocês, parabéns pela iniciativa, certo? Obrigada. Obrigada, prazer estar aqui. Falando um pouco ainda sobre artes, a Fundação Iberê Camargo digitalizou seu acervo. A iniciativa busca preservar a memória e facilitar o acesso às obras. Confira na reportagem. Um grande catálogo virtual em alta resolução vai incluir 4 mil obras do artista plástico Iberê Camargo, com suas respectivas fichas técnicas e centenas de documentos. Hoje, a digitalização, ela proporciona que um público maior consiga ver essa obra, né? Essa obra geral do Iberê. E ela está com uma qualidade excelente, onde quem clicar no site, ela vai poder fazer um percurso dentro do quadro, né? Que ela está em alta resolução, então vai conseguir ver a pincelada, né? As ranhuras que ele fez, o raspado, com mais precisão mesmo. A proposta foi disponibilizar todas as obras, na totalidade, as que integram a coleção
da fundação. Então, praticamente todas as obras vão estar disponíveis para serem tanto conhecidas quanto apreciadas. Eu digo conhecidas porque um número muito grande de obras vai ser disponibilizado pela primeira vez. A importância é justamente isso, é poder acessar um público maior, quem está longe daqui, né, poder acessar. E também, ó, desde manipulação da obra, também não mexer muito com os originais. E também de pesquisa, né, onde tu faz cruzamentos, por exemplo. Você pegou um retrato de Beret lá e aí se relacionou com uma fotografia daquele período dele, junto com algum documento que era relacionado àquele período. Então são cruzamentos e fica circular, né? Então aí tu vê todo o pensamento do artista para desenvolver uma obra, né? Desde o croquis inicial até a pintura final. Nós já temos um banco de dados com um certo volume de obras fotografadas, que já foram publicadas em catálogos da Fundação, mas eram milhares que ainda não tinham uma foto em alta definição, profissional, apenas uma foto de referência para uso interno ou para pesquisadores que vinham até aqui para fazerem pesquisas. E agora esse material está fotografado. Além disso, uma checagem grande de dados, títulos de obras, dimensões, datas e também as relações, quais obras têm relações com quais outras da coleção. E esse é um trabalho de garimpo, é um grande jogo de memória, digamos, para identificar esse material todo. O Estação Cultura faz um rápido intervalo e volta com música ao vivo com Gabriel Maciel e Vinícius Ferrão. Ela voltou para mim, meu inverno passou, começou meu verão. Voltou trazendo alegria à minha alma vazia e para o meu coração. O meu jardim floresceu, hoje eu sou bem mais eu, assim como se vê. Ai, festival no meu peito, de amor mais amor, meu amor pra você. Ai, festival no meu peito, de amor mais amor, meu amor pra você. Ela voltou para mim, meu inverno passou, começou meu verão. Voltou trazendo alegria pra minha alma vazia e para o meu coração. O meu jardim floresceu, hoje eu sou bem mais eu, assim como se vê. Ai, festival no meu peito, de amor mais amor, meu amor pra você. Ai, festival no meu peito, de amor mais amor, meu amor pra você. A música ao vivo de hoje na Estação Cultura é com Gabriel Maciel e o Vinícius Ferrão da Tribo Brasil. A banda ou parte da banda se apresenta amanhã a partir das 8 da noite no Teatro do Sinduscom. O show é uma homenagem ao compositor Ataulfo Alves. Sejam bem-vindos aqui à Estação Cultura. Então, na realidade, é um show grande, com uma grande banda, mistura parte da Tribo Brasil nessa homenagem, né? Pois é, foi com uma alegria, como uma recompensa que a gente recebeu o convite
do professor Luiz Machado, que dirige lá o regional do Sinduscom, né, para participar desse grande evento em homenagem ao centenário do nosso mestre Ataulfo, tocando músicas desse novo disco aí lançado pelo Ataulfo Júnior, né, o filho do homem, que chama Mais Amor para Você, só de inéditas. Né? Ah, então vocês estão trazendo essas composições, que o Ataulfo tem grande sucesso cantando as vozes dos grandes cantores da música brasileira, isso já falando da década de 30 para cá, né? Pois é, o homem foi um dos maiores compositores da época do rádio e um gênio, né, da antiga música pop brasileira, né, digamos que todo mundo até hoje lembra de alguma coisa que o homem fez, né, Laranja Madura, o que os próprios Novos Baianos gravaram na década de 70, quer dizer, toda a década tem alguém que vem e grava um Ataulfo, né? Porque foram mais de 230 músicas que ele compostas para o Ataulfo, né? Um repertório de composição dos maiores entre os compositores brasileiros, né? A gente faz um especial também há muito tempo de Vinícius de Moraes, a gente mapeou cerca de 300 músicas. O Vinícius era um erudito, um literato, né? E aí cabe uma comparação, né? O Ataulfo, o representante maior da sabedoria popular do nosso país, né? Bom, então o show vai ter uma grande formação orquestrada pelo grande mestre Machado, Luiz Machado, né? Mas a formação qual vai ser lá? Tem vocês dois da Tribo Brasil, mais o Gabriel Cabelo também fazendo percussões. E quem mais com vocês lá? Aí a Tayã Martins, percussão. A Pamela Amaro, percussão. O Cabelinho, cavaco. O próprio Luiz Machado, violão. Bom, vamos ouvir mais uma então. Vamos, por favor. Bora. Como eu não vou fazer a viola no dia lá, eu trouxe um auxílio aqui, né? Literatura. Literatura para TV. Vamos lá. Sami Celesteira. Minha musa inspiradora, minha noite de luar, agradeço ao Criador que me fez um sonhador para melhor te exaltar. Rima rica dos meus versos, minha canção preferida, melodia do meu samba, vida da minha própria vida, estrela que brilha mais que uma constelação nestas noites de verão, ilumina os dias meus, minha querida. Vida da minha própria vida, minha musa inspiradora, minha noite de luar. Agradeço ao Criador me fez um sonhador para melhor te exaltar. Rima rica dos meus versos, minha canção preferida, melodia do meu samba, vida da minha própria vida, estrela.
estrela que brilha mais que uma constelação nessas noites de verão. Ilumina os dias meus, minha querida, vida da minha própria vida. Ilumina os dias meus, minha querida, vida da minha própria vida. Beleza, guris. Bom, vocês da Tribo Brasil sempre têm esse processo de pesquisa, é contínuo, apesar de estar sempre tocando bastante na noite de Porto Alegre, esse processo é contínuo na rotina de vocês, né? É legal da gente estar junto há tanto tempo, né? Nós temos 12 anos de Tribo Brasil, o Vini está conosco há quantos anos? 8 anos, né? E quando um não tem alguma coisa para oferecer, o outro tem. Quer dizer, todo mundo contribui. Processo meio anárquico, assim, né? Mas todo mundo contribui, aí o outro já bota um arranjo em cima e a coisa vai se montando. Isso acontece tanto com a pesquisa para as músicas que são interpretadas de outros, quanto para as músicas autorais, né? Que a gente está se preparando aí para lançar o nosso segundo disco, ano que vem, se Deus quiser. Bom, e a Tribo Brasil continua fazendo um grande número de shows. Essa semana tem alguma coisa já preparada, já da Tribo também? Nós temos na sexta-feira, no Bate Macumba, um especial com o nosso querido DJ Ney. O DJ Ney, que está morando em Florianópolis, a gente já tocou junto lá algumas semanas atrás, e ele está vindo aí, a gente vai fazer de novo, vamos repetir a dose, porque foi muito bom. Baticum da Tribo, é isso aí, projeto mensal já, né? Bom, e antes disso, na quinta-feira, especial Ataulfo Alves, lá no Teatro do Sinduscom, na Avenida Augusto Meyer, 146. Entrada é franca lá, né? Entrada franca. Entrada franca. E direito ao estacionamento, muito bem. Pessoal, Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui. Amanhã tem mais Estação Cultura ao vivo a partir das 11h30 da manhã. Mas antes disso, a gente escuta mais uma da Ataulfo Alves com o Vinícius e com o Gabriel. Obrigado pela presença. Muito obrigado, pessoal. Vocês. Valeu. Calado, sofrimento eu passei. Calado, a ninguém reclamei. Silêncio foi a arma que usei pra vencer, vencendo. Consegui te esquecer, calado venci, calado. Sofrimento eu passei, calado. A ninguém reclamei. Silêncio foi a arma que usei pra vencer, vencendo. Consegui te esquecer, em silêncio chorei, noite e dia, minhas lágrimas ninguém via, rolarem incessante no meu rosto, porque foi no coração que eu chorei, só Deus sabe o sofrimento que passei.